Olá, bem-vindos a mais um dia. Bom dia. Bom, o vídeo quando sair já vai ser mais boa noite, boa tarde, boa noite, porque eu saio às 7 da noite. Mas para mim é bom dia. Hoje é domingo, dia 3. É sexta, foi dia 1. Sábado. Domingo é dia 3. É dia da mãe. Então eu decidi gravar um vlog para vocês. Na verdade, vocês dizem que adoram vlogs. Muito obrigada. Eu também, para ser sincera, estou a gostar muito de gravar, só que como eu não saio de casa, a minha vida tem sido sempre a mesma coisa. Ou seja, eu gravei, eu tento às vezes ser diferente, mas é o meu dia, não é? Vlog é tipo o meu dia, tenho que vos mostrar a minha realidade. Então, já arrumei os quartos, tenho jeitinho aos quartos e vesti-me, roupa velha, claro, calças de fato de treino com lixívia e tal, para andar por casa. Aqui. Uma t-shirt também velha, está calor, está 30 graus, 29, 30 graus, acho que era isso que dava aqui para o Porto. E é isso, eu vou-vos mostrar. Eu não estava a contar absolutamente com nada. Há uma coisa que eu e o Filipe temos nisto quando é dia do pai. Ai, vamos andar aqui um pouquinho. Dia do pai ou dia da mãe, a gente não compra nada um para o outro. Por norma, as crianças trazem da escola e eles já ficam mega felizes e a gente não compra nada fora daquilo que eles trazem. O porquê? Porque a gente, se quiser alguma coisa ao longo do ano, a gente pega e compra mesmo ao nosso gosto e assim. E as crianças nem sequer sentem, nem ligam nada a isso. Porquê? Porque eles trazem da escola e para eles entregar o que eles próprios fazem é a melhor alegria para eles e para mim também. Adoro receber o que eles trazem. Mas desta vez o Martim ainda nem sequer fez o presente de dia da mãe que ele devia ter feito, que a professora mandou. Só que, como eu nunca passo tempo em casa quando estou a trabalhar, eu só venho a casa à noite. Praticamente é para dormir, eu não tinha materiais nem nada. Então hoje em princípio já vou fazer com ele, que era um postal, que eu já tenho ali umas coisitas, então a gente vai resolver conforme dá. O Filipe fez tipo uma surpresa, ele comprou uma lembrancinha, um colar, vou tentar-vos mostrar, abrir. Oh, meu Deus, a câmara é pesada, sabem? Eu estou a gravar com a câmara normal porque tem mais qualidade. Ai, peraí, peraí, vou-vos pousar aqui. Vou-vos pousar aqui que eu já deixei o colar cair. Pois, eu estava a abrir ao contrário. Nossa. Deixem-me pegar então em vocês. E, ai, está a sair dali do sítio. Ele ofereceu-me, quer dizer, as crianças ofereceram este conjuntinho de colar e brinquinhos que eu achei um mimo, mesmo muito fofinhos, muito lindos. Vocês não me têm visto com brincos, aliás, eu desde que fui mãe nunca mais usei brincos porque o Martim puxava-me, então esta orelha está a funcionar bem, mas esta não, tapou. Então eu vou ter que furar novamente para poder usar. Eu achei muito fofo, como eu gosto assim bem, bem delicado, eu gosto das coisinhas assim delicadas. Eu gostei imenso, não estava a contar, eles acordaram-me com isto. Bom, já tomei pequeno almoço. Eu já estava com a ideia, já desde ontem, de gravar hoje vídeo. Não é por mais nada, porque estava com a ideia, pronto. Não sabia que ele me ia comprar isto nem nada. Estava com a ideia, já queria gravar, porque aproveito sempre o máximo para gravar. Até mesmo porque já sabia que vinha calor, quero lavar roupa, já tenho roupa a lavar. Ou porque é domingo e tal. Porque, gente, durante a semana, como já acho que já vos falei, durante a semana aqui o prédio está com obras. É um prédio já antigo, então tem bastantes problemas na parte. Pronto, estamos a pôr, como é que se chama? O saneamento, que aqui ainda é fossa. Meu Deus do céu. Então estamos com bastantes problemas a nível disso. E o pátio da frente também, que instalou todo. O meu ali, o meu terraço, também está instalado. Tenho que falar com o condomínio para ver o que se pode fazer. Então está-se a compor. E como se está a trabalhar na parte das fossas e assim, os senhores têm que desligar a água. Então, eles desligam às 8h30 da manhã e ligam por volta das 11h30, meio-dia, que é para as pessoas fazerem comer assim. E voltam a desligar às 2 da tarde e só ligam às 6h30 da noite, da tarde, pronto. Entendem? Ou seja, é bem complicado para quem está em casa, para quem precisa da água, não é? Porque a água é um bem essencial para lavar e assim, então é bem complicado. Já estamos assim há semana e meia. Foi que é? Foi pelo aniversário da Leonor, dia 22, que eles começaram. Foi, acho mesmo que foi o primeiro dia, sem água. Foi tenso, ao início é tenso, entendem? Por exemplo, eu tenho gravado receitas e fico às vezes com a bancada toda suja até às 6h30 para poder arrumar.
Por isso, eu agora vou fazer o almoço, nosso almoço, vou estender roupa, vou lavar a roupa. Preciso lavar o pátio, porque tenho ali terra e cocós de pássaro, para que está um bom tempo, só que ao mesmo tempo eu não quero molhar o chão, mas chão é muito escorregadio, gente. Porque ali no norte quero aproveitar para andar de bicicleta e brincar, entendem? Então, se calhar, eu não vou fazer isso. Também precisava limpar a janela aqui no meu quarto, mas isso até limpa amanhã, com limpa vidros, porque não preciso de água. Acho que vou aproveitar então para não limpar o pátio e lavar à noite, porque assim a Leonor vai podendo brincar à vontade. Vou aproveitar então para lavar roupas, estando aqui que está um tempo excelente para secar. E é isso, eu vou-vos mostrar então como está aqui. Só temos já destruído um pouco da cama. Vou-vos mostrar então, que eu mostro sempre, depois que arrumo o quarto, que dá um jeitinho, não é? Então, na verdade o meu quarto não tem nada de especial, é praticamente a cama. Ali é as minhas maquilhagens e tralhas que vou pondo ali enquanto eu não arranjar aqui o quarto, que eu vou fazer tudo para vocês. Calma, vou ver se esta semana eu consigo. Ó, está assim arrumadinha, minha mesinha também. E o quarto das crianças também já fez as caminhas. A Leonor tem que vestir. Está cada vez mais alto. Isso não é muito alto para ti? Eu acho que é, vai dizer ao pai para baixar o banco. Vamos vestir uma t-shirt. Está calor. Para irmos passear? Sim, também hoje vamos fazer uma caminhada. Nós hoje vamos fazer um piquenique no meio da floresta, por isso não vamos. Não faz mal nenhum, gente. A gente não vai conviver com ninguém. Não vamos para a rua, não vamos para nada disso, ok? E eu aproveito e gravo outro vlog, que este aqui vai ficar compridinho e eu vou gravar vídeo também para vocês. Vamos vestir? Obrigada! Esta minha filha é um espetáculo. Fico assim, gente. Assim. Vocês sabem que a gente aqui é simples. Em primeiro lugar, eu quero-vos agradecer mesmo. Muito, muito obrigada por vocês dizerem que gostam deste tipo de vídeo e gostam da minha simplicidade. Porque eu era assim antigamente. Eu queria gravar vlogs que eu sempre gostei de assistir, mas ao mesmo tempo eu tinha receio. Porquê? Porque eu via aquelas youtubers grandes que têm muita coisa para mostrar, têm 30 por uma linha, têm rios de maquilhagem, têm casas todas XPTOs. Olha, meninas. Diz olá, diz bom dia. Olá, bom dia. tem 30 por uma linha, fazem viagens, têm eventos, ou seja, um monte de conteúdo para mostrar, coisa que eu não tenho. A única coisa que eu vos posso mostrar é a minha casa que está inacabada. Tudo muito simples, não tenho decorações nem nada, é tudo do mais simples que existe. A comidinha que eu faço que não é como elas, como aqueles restaurantes de todas as coisas, nada disso, embora... Quando não há isto de coronavírus, eu gosto de ir a restaurantes, gosto de ir a bons restaurantes e tudo. Mas em casa, entendem, a gente não é que peça assim, é a comida que eu faço é tipo simples, que a gente gosta, mas muito gostosa, isso sem dúvida. E entendem, eu estava sempre com receio de mostrar a minha casa, mostrar tudo, porque a gente, por norma, quando segue assim aquelas maiores, a gente vê tudo, uau, entendem? Enfim. Eu também estou a fazer para a minha casa ficar melhor, não é para ficar uou, mas para mim vai ficar, com toda a certeza, vai ficar no meu gosto, porque sou eu e o meu marido que estamos a trabalhar, embora, peço perdão, embora, por exemplo, na parte da sala e assim, o tio do Filipe, que trabalha na área, veio nos ajudar e pronto, claro, porque tanto e assim tinha mesmo que ser, porque a gente fez ali mesmo uma grande diferença. Aqui nos quartos ainda nem comecei a bebidas e tudo de colocar chão, de madeira, como eu já vos disse. Mas tem que ver, porque isso aí eu não queria, porque assim, o tio Filipe vai nos ajudar, mas a gente também fica um pouco coisa, não é? Porque é uma pessoa também que precisa e assim. Então a gente acaba sempre por, ele acaba por nos fazer um preço mais em conta, é óbvio. E, enfim. E por vezes nem quero o dinheiro todo e pronto. Enfim. Porque a gente sabe como eles entendem. São pessoas muito simples e nós também somos, enfim, essas coisas, vocês entendem. E, então, a Leonora acabou de cair. E é isso, então, os quartos eu quero mesmo ver se eu e o Filipe é que fazemos ao máximo. Porque, para não chamar ninguém, porque parece que não, se a gente chamar alguém, vai bastante dinheiro nisso, não é? E pronto, quando der para fazer vocês vão ver, vão sempre ver, enfim. Agora vou fazer então o almoço para adiantar, vou ver se a roupa já lavou para estender, enfim, um monte de coisas. Então, bora lá comigo. Um capacete? Bom. Está aqui o look da Leonor, bem simples, não é? Ó, ó, ó. É. Bora lá vestir? Enquanto isso eu vou aproveitar e vou pôr a máquina a carregar, que eu reparei que estou a ficar sem bateria. Não acredito, esta máquina está a ficar sem bateria. Fica muito rápido. Enfim.
costeletas, elas estão descongeladas e eu vou temperar e vai ser costeletas grelhadas com batata amor. Ou verem ainda batatas que eu tenho assim mais pequeninas para fazer. Agora estou aqui a ver o alho para fazer um temperozinho no instante. Vou pôr assim um tempero mais forte para que pronto, pegue mais fresco. Fazer a batata, vou fazer batata à morro. Não é batata à morro, eu faço, eu gosto muito de fazer com aquela batatinha pequenina, porque ela consiste em ir com a casca, um golpezinho e depois da assada a gente dá um morro e tempera com azeite e alho. Mas as batatas que eu tenho são grandes, não são grandes, mas pronto, são maiorzinhas, então tipo, eu vou cortá-las, vou lavá-las primeiro, vou só cortá-las, dar-lhes à mesmo um golpe e pronto, o processo é fazer a mesma batata à morro. Então agora eu vou começar por lavar. Então eu uso sempre tipo uma travessa destas de inox. Já lavei as batatas, não sei se vou precisar de mais ou não, conforme vou partindo e vou vendo. Eu vou partir, por exemplo, esta aqui que era maiorzinha assim e vou colocando ali. Não. Também para ela ir fazendo mais depressa. Esta aqui tem aqui uma parte que devo cortar, então eu não fiz o golpe daquelas, também não é necessário porque elas estão cima. A gente tem sempre que se desenrascar de alguma maneira. Assim. Minha batata já está. Agora eu vou colocar sal. Aqui a minha batata. Eu vou colocar sal. Eu gosto de colocar bastante sal e não, as batatas não ficam salgadas. Oh, eu gosto mesmo de colocar assim por cima. Assim não. Está, e agora vai ao forno. E agora eu vou colocar no forno que já tenho ligado no máximo 250. Pronto, agora é só esperar. A batata já está no forno. A carne está temperada, eu como tenho gatos vou colocá-la no frigorífico até virar a batata, vira a batata e grelha a carne, porque a carne só uma passadela, é bem fininha, sabe? E é isso. Agora a máquina já lavou, vou estender a roupa e vou pôr mais a lavar. Um pouco, eu ainda tenho roupa a lavar, foi mesmo pouquinho gente que eu pus para conseguir acabar pelo menos o almoço, porque eu quero pôr a carregar a bateria, porque nós vamos fazer um piquenique, eu quero levar-vos connosco, não é? Então vamos lá, a batata, já desliguei o forno, já está praticamente assada, eu tenho aqui esta frigideira que é para fazer a carne,
Vou-vos mostrar aqui melhor. Senão, não consigo. Pronto. Assim. Assim é. Ui! Assim. Então, aqui, eu tenho aqui esta chave para fazer o preparado para a batata. Então, eu tenho aqui dois alhinhos, dois dentes. Eu chamo isto aqui um dente de alho. Há quem já a própria cabeça, a outra chama de cabeça inteira, mas pronto, como vocês queiram chamar. Então vou colocar aqui o alho, está bem picadinho mesmo, que é, pronto, quanto mais picadinho fica, mais sabor acaba por dar. E eu, deixa eu virar aqui fora. Ela é neta seriada, diz parabéns. Parabéns, Elsa. Aqui está o presentinho. E agora vou deitar azeite. Aqui diz pingo doce, mas esta garrafa eu comprei de propósito. Claro que gastei o azeite que aqui vinha, porque eu compro azeite caseiro atrás dos montes. Então o azeite que está cá dentro é caseiro. E eu agora coloco aqui bastante, que eu pego e vou enchendo a garrafa. É mais prática para eu usar no dia a dia, sabe? Eu coloco uma boa camadinha generosa, meu Deus. E enquanto a carne assa, eu deixo estar aqui assim. A menina está louca com o piquenique. Estão a ver? Deixa eu ver se eu vos consigo mostrar. Sim, uma camada bem generosazinha. Vou pegar numa colher e dar uma mexidinha assim para sair o sabor do alho. Fica muito, muito bom mesmo. Assim. E agora vou deixar estar até... Deita mais um pouquinho. Acho que está. Até a batata... Vou tirar a batata do forno. Enquanto isso... Aqui, vou reservar. Vou preparar a carne que já está aqui a frigideira no fogão. Eu gosto sempre de colocar isto para trás. Tenho crianças, tenho essa paranoia, gente. Então, ligo o fogão assim. Gosto de cortar assim o alho, ó. Assim, ó. Assim, para, só assim mesmo. E gosto de deitar também uma camadinha generosa de azeite assim. E agora é só deixar o sabor vir ao de cima. E a nossa carninha gostosa. Eu vou aproveitar, vou tirar a batata para dar o molho. Para dar o molho, deixa eu dar uma limpadela no balcão. Enquanto aqui o alho vai apanhando o sabor, o azeite. Olha, tostadinhas, estão a ver? E eu agora vou fazer o processo que faço quando é mesmo a batata pequena. Estou colocando aqui, ponho assim o pano que está limpo. E dou um murro. E elas ficam assim um pouquinho desfeitas. É ótimo para apanhar aquele sabor. Estão a ver? Do azeite. É muito bom. Só que é um processo que cuidado. E elas dão tipo um estalinho. Ouça. Não sei se vocês conseguem ouvir. É muito bom. Ela é assim meio desfeita. Ai. Aqui adoro. Até o Martinho, que é aquela criancinha assim mais... esquisitinha, digamos assim, e ele come a batata com a casca. Adora. Pronto, o Martim não é esquisitinho. Eu vou continuando a fazendo isso. Enquanto isso, deixa por aqui já o azeite no mínimo. E só assim. Vou ver o alho, já está a queimar. E vamos então colocar aqui as nossas costeletas que são super finas. Já amassei, já dei o murro e ando a cozinhar as batatas. A carne ainda continua ali a fazer. E agora, enquanto a carne se faz, eu vou colocar então este nosso molhinho por cima da batata. Para ir apanhando o sabor do azeite e do alho. É óbvio que fica mais bonito quando é aquela batatinha pequenina, sem restos de dúvida. Mas como eu não tenho, e eu lembrei-me à última da hora fazer este comer, mesmo assim não ia comprar, só tenho batata, não ia comprar de propósito. Porque fica bom à mesma. E agora? O que é que eu gosto de fazer? Que eu digo que é o meu segredo. Para ficar a batata muito mais saborosa. O
forno já está desligado, pronto, mas ainda está bastante quente, porque eu fecho sempre a porta. Eu, enquanto a carne está a fazer, eu coloco a batata lá, porque assim, não arrefece a batata e parece que penetra o sabor do alho e do azeite na batata. Então é isso que eu vou fazer, vou colocá-lo no forno. E pronto, falta fazer o resto da carne. Quando tudo estiver pronto, eu mostro-vos. Bom, gente, este barulho é a máquina que está a torcer, que ainda está a acabar de lavar a segunda máquina de roupa. E aqui está então o nosso almoço, já acabei de fazer, então aqui a batatinha está muito, muito saborosa, está um cheirinho, gente, depois que ela vai ao forno, sabem, penetra mesmo o azeite, o alho nela, fica mesmo muito bom. Aqui está a carne já grelhada, ou as ervinhas do tempero, é normal. É lá. Tem um cinto por cima da máquina e os detergentes. Aqui tem, eu fiz um pepino, já temperei com azeite, vinagre e sal grosso. E pronto, este é o nosso almoço, bem simples. É isso, gente. Eu vou deixar então este vlog por aqui. Também tenho que pôr a câmera a carregar, que eu estou a ficar mesmo sem bateria. E eu quero aproveitar, já que vamos fazer um piquenique de tarde, quero aproveitar e gravar para vocês então para ser um outro vlog diferente, não é? Para não ser sempre dentro de casa. Então é isso, meninas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal, que é muito importante para mim. Um big beijo. Ah, e não se esqueçam de deixar o vosso like. Beijos e até ao próximo vídeo. Tchau!